mas que tal e aí, people? Poligonaldo, me salva! Cara, aula de geografia, aquela aula de geografia, aquele assunto macetoso, Rio Grande do Sul, vai fazer a prova a prova de algum vestibular do Estado Gaúcho? Opa, te gruda nas aulas desse módulo que elas são chavalísticas! Vão te dar as barbadas para algumas belas questões da prova de geografia que tu tende a encontrar. E aí? Tá olhando aí? Tá lendo? Tá lendo? Tá lendo. Essa aula trabalha com as migrações, imigrações, emigrações, imigrações, emigrações, migrações em geral do território gaúcho, começando com quem, começando com, inicio, né? com as imigrações, ou seja, é o pessoal lembra aqui, né? É aquela macetosa ideia, imigração é o cara que vai entrar, vai vir para o interior de um território. Esse é o imigrante. <laughs> Perdão, olha aí, ó. É a idade, né? <laughs> e tchalele. Bom, vamos lá: Imigrantes. Então são os caras que vão vir pro Rio Grande do Sul. Quando eu tô trabalhando aqui com imigrante, eu tô falando, com essas migrações, eu tô falando de migrações internacionais, né? Não, eu tô falando de Grêmio nem né? de Inter, não é de futebol, rapaz. É de migração, é de demografia, de geografia, chuchuzetes. Saca só imigrações internacionais. Quem são os estrangeiros que vêm para o Rio Grande do Sul? Cara, esses, essas imigrações que vão marcar boa parte da colonização do Estado gaúcho vão ocorrer, sobretudo, nos séculos XVIII e século XIX, tá? São é aqui nesse período temporal que essas, imigra essas imigrações internacionais começam a se destacar. Começamos com quem? Com os carinhas muito loucos chamados açorianos. Esses Açorianos, eles estão eles com bolinhas verdes aqui no mapa, né? Ó, Porto Alegre, né? Rio Grande, Pelotas, Santo Antônio da Patrulha, né? São cidades que tu tem de colonização açoriana. Esses caras adentram, vou colocar em preto, adentram o território gaúcho, começam a vir para cá. A partir de 1752, são os primeiros imigrantes a chegar uh, estrangeiros, né, a chegar no território gaúcho. Ocupam essas cidades que a gente falou, Porto Alegre, Pelotas, Rio Grande, litoral médio, Santo Antônio da Patrulha, tá? Bom ter uma forte, uh, vão marcar fortemente a urbanização da região, tu vê as cidades nessas uh, as casas em algumas dessas cidades, sobretudo aqui em Pelotas Rio Grande, que tem um um esquício histórico mais pronunciado. Porto Alegre já é cidade grande, né? Já perdeu isso. Mas Rio Grande e Pelotas, cara, tu vê na arquitetura a influência açoriana, né? Bem marcada. Depois, quase que concomitantemente com esses caras aí, com esses açorianos, começam a vir pro Rio Grande do Sul também os negros, né? 1752, junto, porque junto trazidos pelos portugueses, tá? Só que aqui tu está trabalhando com o quê? Meu, é mão de obra escrava. Mão de obra escrava. Tá? Tu tá desde antes, desde 1500, né? 1500 e pouco, tu já tem os negros sendo trazidos para o Brasil para trabalhar na, na, no ciclo da cana-de-açúcar, açúcar, perdão, posteriormente no ciclo da mineração, no ciclo do café e ali século XVIII, cara, os negros também vão ser trazidos para o Rio Grande do Sul para trabalhar como mão de obra escrava então nessas lavouras que eram desenvolvidas pelos açorianos. Feito, cara, século XVIII, basicamente açorianos em maior quantidade, negros ali, né, são as duas migrações mais pronunciadas no século XVIII que vão chegar no Rio Grande do Sul. Século XIX Aí diversifica. você já percebe aqui? Começam a entrar então os alemães, tá? Bolinha vermelha para os alemães, ou seja, nas áreas vermelhas do teu mapa são áreas de colonização alemã, certo? Eles começam a entrar em território gaúcho a partir de 1824. Daqui até mais ou menos a década de 30 do século 20, em torno de 48 mil imigrantes alemães vão se instalar no Rio Grande do Sul, tá? Aonde? Cara, basicamente regiões como, deixa eu colocar em outra cor aqui, ó. Vou pegar o vermelho. Vale dos Sinos. O que é Vale dos Sinos? Lembra se tu já viu as aulas de hidrografia? Tu lembra que tem uma bacia hidrográfica que é a do Rio do Sinos, que é exatamente nessa região aqui, ó. Tá? Então, aqui, mais ou menos, tem Vale dos Sinos, que são cidades como... Onde tem cidades como, por exemplo, São Leopoldo, Novo Hamburgo, Parobé. Tá? Depois, aqui, ó, também... Santa Cruz do Sul. Certo? E... Numa outra cidade próxima aqui, que vai pegar essa parte aqui, Lajeado e Estrela. Então, Santa Cruz do Sul, Lajeado e Estrela, pega essa região um pouco mais a oeste. Vale do Rio dos Sinos aqui. Essa cidade do, da Depressão Central, né? Vale de Santa, Cru Santa Cruz do Sul, Lajeado, Estrela, Teutônia, nessa parte aqui. Beleza? Esses caras aqui, esses alemães vão desenvolver o quê? Atividades agrícolas. Uh, basicamente, né? uma agricultura forte. certo? Uh, que vai levar, vai evoluir para um setor industrial ou melhor, perdão, vai evoluir para o setor agro-industrial, tá? e depois evoluir para o setor in industrial, certo? cara uma forte presença, uma forte uh, presença da cultura alemã no processo de industrialização dessas regiões aqui. Cara, o Vale do Rio dos Sinos é uma das regiões mais industri industrializadas do Rio Grande do Sul. Porque bem os alemães já. Cara, os alemães chegam aqui no século XIX. Que era quando a Alemanha estava vivendo já o auge da sua Revolução Industrial. Então eles trazem esse pensamento desenvolvimentista para o Estado. Tá? Claro, se instalam primeiramente desenvolvendo a agricultura evolui, para uma... Uh, evolui Olha aí. Meu Deus. Evolui para uma agroindústria. Né? Tá trabalhando aí então com um atrelamento, né? uma modernização da agricultura. E depois diretamente para a indústria. Certo? Aqui, ó. Italianos. chegam um pouco depois dos alemães. 1.875. Vão se instalar principalmente na Serra Gaúcha. Os italianos aqui, ó. Coloquei em cor de vinho, <laughs> italiano, vinho, hã? hã? entendeu? Beleza. Então, os italianos são cor de vinho, tá aqui, ó, Serra Gaúcha. Cidades como Caxias, hum, Bento Gonçalves, Farropilha, Carlos Barbosa, São Marcos, enfim, são cidades com uma forte colonização italiana. O que, que esses caras desenvolvem? Chuchuzinho, ó, a mesma coisa. Também tem um pensamento agrícola, inicialmente. Evoluem para uma agroindústria e depois para o setor industrial. Saca só. As duas regiões mais industrializadas do Rio Grande do Sul estão aonde? Região metropolitana de Porto Alegre, que inclui então o Vale dos Sinos, e depois Serra Gaúcha, alemães e italianos. Certo? Fechou? Mais tarde, né? uh, já no século XX, começa a ter os japoneses ingressando no Rio Grande do Sul, a partir daí de 1910. Tá? Se instala em cidades como Ivoti, né? uh, Viamão, que é a região metropolitana de Porto Alegre, Viamão, e desenvolve uma forte atividade agropecuária. Esses caras aqui eles vão desenvolver, vão voltar a sua prática agrícola para o setor de. putz, Vou escrever isso aqui. Uma hora só vou escrever: fruti grangeiros caramba a fraca da palavra né, vai pro soletrando rapá, hortifruti grangeiros beleza, e por fim tu vai ter a entrada de árabes mas também aí na metade do século XX a maior parte desses árabes aqui eles são palestinos né, tem os conflitos lá em Israel e tal o Israel surge a partir de é criado pela ONU em 1948 e dos conflitos entre judeus, judeus e palestinos, muitos árabes migram, alguns vêm para o Rio Grande do Sul e vão se instalar então na região mais ao sul, na região do Chuí. Tá? No sul do Rio Grande do Sul, mais ou menos nessa parte aqui, ó, certo? são os árabes, tá? Alguns também vão para a região metropolitana de Porto Alegre. Só que esses caras, diferente de alemães, italianos, japoneses e tal, eles vão desenvolver, vão se voltar mais para uma atividade que é o comércio, né? Cara, típico dos árabes aí nessa questão comercial e tal. Certo? Beleza? Lógico, tem outros imigrantes europeus que vieram para cá, tem holandeses, tu tem polacos, tu tem espanhóis, mas eu peguei os grupos mais importantes que mais uh, se destacam na formação territorial do Rio Grande do Sul. Em segundo momento, saca só, chu. Presta atenção aqui, ó. Segunda leva são as emigrações. Se imigrante é o cara que entra, Imigrante é o cara que sai. É. Tá indo embora. Sai do estado. Aí o trocar vai ficar uma, um show de cor. Isso aqui vai ficar lindo. Presta atenção. A partir da década de 40, tá, o número de gaúchos em outros estados vai crescer. Bom, esse aumento vai ser ainda maior. Tá, esse crescimento vai ser muito significativo. A partir, ou melhor, até. A década de 70, finalzinho da década de 70, certo? O, esse aumento de gaúchos em outros estados, até a década de 70, vai ser gigantesco. Há um boom de gaúchada boa, vai, boa, pelo Brasil. Certo? Depois começa a decair. Tu tem um processo de industrialização mais forte do Rio Grande do Sul que começa a fixar o gaúcho no estado. Certo? Só para tu ter uma ideia, em 2010, tu tinha mais de um milhão de gaúchos espalhados pelo território brasileiro. Vamos lá. Por que isso? Por que tu tem então essa, essa dispersão dos gaúchos pelo território brasileiro? Primeiro, partilha das propriedades. Né? Principalmente nas regiões coloniais, de colonização alemã, italiana, em que as propriedades vão sendo, cada vez que tu tem lá os progenitores da família, né? tem lá a propriedade. Né? Esses progenitores eles morrem e eles vão ter que dividir essa propriedade. De acordo com o número de filhos. Digamos que eles tinham quatro filhos. Só que, daí depois, esses, cada um desses filhos tem mais quatro filhos. Quando esse filho aqui morre, a propriedade dele é dividida. E se outro morre, vai dividindo. Já viu isso numa aula anterior? Né? Então, isso faz com que a gauchada rrr, disperse. Os italianos, os alemães, que têm um grande número de filhos, vão fazer isso. Né? Vão dispersar, vão fazer uma partilha das propriedades. E os casos vão migrando ou emigrando. Agricultura extensiva. No início, né? Isso levava a um esgotamento dos solos. Perfeito? Cara, qual é que é a ideia? Esgotamento dos solos e aí tu vai ter a partir disso, né, o solo perdeu a fertilidade, tu tem que, opa, o solo perdeu a fertilidade e tu tem que fazer o quê? Tem que buscar outras áreas para agricultura. Concentração de terras. Que né? em função do, concentra, da concentração dos que vão surgindo, e a mecanização do campo, mecanização rural. Cara, que é um fator importante também. A partir do momento que tu começa a ter uma mecanização, tu libera a mão de obra do campo que vai para as cidades, né? E tu, se tu perdeu as tuas terras, tu perdeu o teu emprego no meio rural, tu vai buscar uma outra área ou tu vai para a cidade ou tu vai para uma outra área agrícola. Show. O que, que acontece? Com base nesses argumentos aqui, saca só o que acontece. 1930. Vou pegar aqui um azul escuro, certo? 1.930, tu começa a ter a gauchada migrando, principalmente em função da partilha das propriedades, ela avança em direção ao norte. Sai aqui, ó, do norte do Rio Grande do Sul e vai para onde? Vai, vou colocar a flechinha aqui, ó, vai para o oeste de Santa Catarina. A gauchada aqui começa a povoar o oeste catarinense, catarinense, ajudar a povoar o oeste catarinense, beleza? Depois aqui, ó, 1.940, em vermelho, tu tem o quê? 1940, tu tem os caras vindo pro oeste, Catarina, pro oeste do Paraná. Ajudam a povoar o oeste do Paraná. 1950. Década de 50. O né? que, que a gente tem? Vai um pouquinho mais adiante. Mato Grosso. Opa! Palelê! Chegou ali no Mato Grosso, que loucura, que loucura, que loucura! Tu vê que os caras, o Gauchada, começa a dispersar e ocupar a parte oeste. Que até então, nesses períodos aqui, isso aqui era um vazio demográfico no Brasil, né? Essa parte oeste do Brasil não era ocupada, praticamente não era ocupada. Tu concentrava a população aonde? No litoral. Né? Década de 60, em black to black. Ah, tá em marrom, perdão. Vamos colocar aqui em marrom. Marrom bombom. Nossa, cor marrom. Cara, década de 60, o que, que acontece? A gauchada migra em direção ao norte do Mato Grosso, do sul, Mato Grosso. Década de 70. Meu! Vai! O que, que acontece que? Década de 60 e 70, tu tem uma forte uh, influência da produção de soja. É o boom do plantio de soja, a explosão do plantio de soja no Brasil. E o gauchada... Abre o zoinho, opa, vou plantar soja para ganhar dinheiro, meu. O que, que os caras fazem? bom buscar novas áreas para plantar. Onde é que eles vão? Cara, Mato Norte, do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, né? Década de, set... Década de 70 aqui em roxo, olha só, em lilás. Meu, vou botar aqui, ó. Vem para onde? Vem pro Mato Grosso, vem para Rondônia. Goiás. Cara, vai pro Pará, interior do Pará, dispersou. Tu viu que loucura? Meu, olha que lindo isso aqui. Década de 70. Década de 80 e 90. Parou? Não parou. Só que eu vou ter que colocar em verde. Ah, não vai ficar o que eu queria. Não tem laranja, não peguei laranja. Foi mal. Saca só. Década de 80 e 90. Cara, e aí foi. Aí já era. Vem para cá, ó. Piauí, Maranhão, Tocantins. Joga gaúcho na Bahia. Vai ter gaúcho vindo. Para Roraima, Amazonas, para o Acre. Ô, oh, meu, dispara. É quase uma, quase uma praga, né? Se tu for ver. Pô, tô brincando, gauchada. Calma, tá? Meu, isso aqui, esse movimento que nós temos a partir dos anos 70, 60, 70 e 80, nós chamamos de diáspora gaúcha. Boa parte dela motivada, sobretudo, pelo cultivo de soja, certo? E para fechar a nossa aula, né? uh, nós vamos trabalhar aí com a parte das imigrações. O quê? De novo imigração? Sim, chuchuzinho, de novo imigração. Opa aí! Só que assim, ó, o que, que acontece? Se no momento a gente teve, até a década de 90, a gente teve uh, imigrações imigra em grande quantidade, agora a gente trabalha com algumas imigrações mais recentes, né? O Rio Grande do Sul ele trabalha hoje com um saldo migratório levemente Deixa eu colocar mais para cima. Levemente negativo, tá? Ou seja, cara, olha só, o que é levemente negativo? Um saldo migratório em que tu tem mais gente Saindo do que gente entrando. Só que essa diferença ela é muito pequena. Então, um saldo migratório levemente negativo. Ainda tem mais gente saindo do que entrando, mas quase equilibrado. O tá? que, que vai acontecer, amados? Olhem só, quando a gente tem uh, essas migrações internas e imigrações, vamos trabalhar primeiro com as imigrações, né? Imigrações. Essas imigrações aqui, recentes, atuais, Origem desses imi novos imigrantes internacionais. Vou colocar aqui, ó, Inter. a ah, gremistas, se acalme uh, Essas novas imigra imigrações internacionais. Quem é que está vindo para o Rio Grande do Sul? Principalmente, ali a partir de 2010, essas imigrações internacionais para o Estado, como para o Brasil, foram, cara, violentamente intensificadas. Haitianos, senegaleses... Benga, uh, bangla, uh, bengaleses, que é o pessoal de Bangladesh, bolivianos entrando em grande quantidade no Brasil e muitos vindo aqui para o Rio Grande do Sul. Cara, só para ter uma ideia, cerca de 7 mil, oito anos vêm para o Rio Grande do Sul. Senegaleses, 4 mil. Percebeu? Há uma migração muito grande. E esses caras vêm porque? Olha só, a partir de 2010 principalmente. Porque em 2008, o principal destino desses caras estava em crise, crise econômica. A crise econômica de 2008, que atinge os Estados Unidos, depois atinge a Europa e o Japão, tornam esses locais, então, não tão interessantes a entrada de novos imigrantes. Esses caras aqui, que normalmente iriam para os Estados Unidos ou para a Europa, olham para aqueles territórios, crise econômica, dificuldade de entrar, vão buscar um outro destino e miram aonde? Miram no Brasil. Dentro do Brasil, né que até 2010 estava vendo um auge econômico ali muito bom, né? cara o Brasil estava bem das pernas até 2010, 2012, né? E os caras começam a vir para cá dentro do Brasil, áreas de uma economia mais dinâmica, vem para o interior do estado, né? Interior do Rio Grande do Sul, ou para onde é que eles vão? Saca só, eles vão para cidades como Caxias do Sul, tá aqui, tá? Caxias do Sul, cidades como Bento Gonçalves que é a Serra Gaúcha. Uh, aqui, olha só, Encantado. Certo? Lajeado. Saca só, áreas com crescimento industrial muito forte. Bento e Caxias são a, a, a segunda região mais industrial do Rio Grande do Sul. Depois, Encantado e Lajeado, que é uma nova área industrial. Tá? E depois, aqui mais ao norte, Erechim e passo fundo. Beleza? Cara, só que tem um detalhe, é depois que o Brasil, a partir de 2014, 2015, entra também numa recessão econômica, essas migrações estão em de declínio. Fechou? porque quê? Recessão econômica no Brasil, né? E aí os outros destinos se tornam muito mais interessantes para esses caras. Beleza? Bom, no que diz respeito às migrações internas. Nós temos o êxodo rural, né, em que tu tem uma migração, sobretudo do noroeste do estado e das missões em direção ao litoral, tá? A aglomeração urbana do nordeste, tu já viu em aula. Uh, a região metropolitana da Serra Gaúcha, Caxias e Bento, por exemplo, economias mais dinâmicas atraem mais gente e a região metropolitana de Porto Alegre, beleza? É uma migração interna importante, claro que é. É aí que tu alimenta então essas cidades aqui, por exemplo da Serra Gaúcha, com um número cada vez maior de imigrantes. Migrações internas, não estou falando de internacional, tá? E as migrações pendulares que vão ser típicas das aglomerações urbanas. Quais são as principais aglomerações urbanas do Rio Grande do Sul? Chuchuzinho, tu tá ligado? Região Metropolitana de Porto Alegre, região metropolitana da Serra Gaúcha, falamos aqui, né? E aglomeração urbana do Litoral Norte. Migração pendular, só para não esquecer, é a migração de vai e vem. Mora numa cidade, trabalha na outra. Vai e vem todo dia. Quanto maior a região, a aglomeração urbana, maior a conurbação entre cidades, maior a ocorrência de migrações pendulares. Fechou? Meu, foi um prazer vê-los. Até a próxima aula. Beijo!